Salve, salve, Gilberto Cruz, comunidade Cantareira FM, ouvintes, Brasilândia, poetas de plantão. Eu sou a Mara Mendes e esse é o nosso boletim Poesia da Hora de todos os domingos, agora no novo horário, né, às 10h40. Comigo, com a Romeika Pereira, Gilberto Cruz. Que bom estar aqui com vocês novamente. Pauta deste domingão do dia 27, Gilberto Cruz. O que teremos aqui no nosso boletim Poesia da Hora, além dos abraços poéticos e das nossas dicas culturais, que eu separei aqui, inclusive, três dicas bem legais. Uma delas é uma roda de samba, uma exposição fotográfica e uma peça de teatro. Daqui a pouco eu vou falar um pouquinho sobre essas três dicas culturais. E para fechar, como a gente sempre fecha daquele jeito, poesia neles, poesia nelas, separei aqui o texto de uma mana firmesíssima, Gilberto Cruz. Eu estou falando da Sui Teixeira, essa poeta, essa artista transdisciplinar. Daqui a pouco eu vou ter a honra de ler o texto de Sui Teixeira. Ô, Sui, você que está nos ouvindo aí, gratidão, viu? Por partilhar o seu texto conosco e para que a gente possa partilhar também com as outras pessoas que nos ouvem. Beleza? Bora começar então de abraços poéticos. Já vou mandar aquele salve maneiro, aquele salve para todo mundo que nos ouve aí na Cantareira FM, programa Meu Caro Amigo. Já manda aquele salve pro meu camaradinha Bejonatas de Arujá. Salve, salve, mano. Romeika. Ô, Romeika, minha parceirinha aqui do Boletim Poesia da Hora. A mãe dela também, firmeza demais, a Dona Maria. É, galerinha de Itapevi, forte abraço. Mioto Inês, meus maravilhosos lindões. Saudade de vocês, de bater papo, de tomar cervejinha. Vamos nos encontrar em breve, se tudo der certo. Clarice, maravilhosa do Jardim Guarani. Ô, que saudade de Clarice. Forte abraço, Clarice. Antônia Diniz do Taboão da Serra, salve poeta, professora, é nóis. Sui Teixeira, forte abraço para ti, para toda a tua família, todos os seus aí. Aline Lopes também, salve Aline Lopes, coletivo Poesia da Hora, estendendo aí Nicanor, estendendo aí Otávio, Cris, Ana Paula, todo mundo que nos acompanha há muitos anos, 10 anos de coletivo Poesia da Hora este ano. E para fechar, vou fechar com a Cacá. Ô, Cacá, irmã do Otávio, tá sempre curtindo também a programação. Forte abraço em ti também. Bora de dicas culturais, Gilberto Cruz. Vamos falar aqui de umas dicas para aquecer nossos corações. Nessa época que já liberou tudo, já liberou máscara, já liberou para assistir qualquer coisa. Agora entramos aí naquela, entre aspas, normalidade, né? Uma normalidade estranha, mas vamos que vamos. Primeira dica de hoje, Gilberto Cruz. Eu vou falar aqui da roda de samba, Gilberto, que vai rolar no dia 31, finalzinho de março aí, a partir das 19 horas, no Centro Cultural São Paulo. Ó, roda de samba, quem não gosta, hein, Gilberto Cruz? Vai rolar gratuitamente, pode chegar junto. Pegar ingresso na bilheteria uma hora antes do evento, vai começar às 19h. Se puder chegar às 18h, pega o ingresso. Quem vai fazer essa roda de samba é a Ana Brasil. Ana Brasil vai fazer essa roda de samba no dia 31, Centro Cultural São Paulo. É ali do ladinho do metrô Vergueiro. Quem quiser colar, já pode, Gilberto Cruz. Segunda dica de hoje. Inclusive, para quem gosta aí de peças de teatro, eu adoro, faz tempo que não assisto uma, tô morrendo de vontade de assistir. Vai começar uma temporada gratuita no Teatro João Caetano, Gilberto. Teatro João Caetano, a partir do dia 1º de abril, e vai se estender aí até o dia 24, vai rolar a peça O Pai! O Pai! Essa peça, Gilberto, ela vai acontecer sextas e sábados às 21h e domingão às 19h. Então, quem quiser ir lá assistir uma peça na faixa,
chega junto, porque teatro é muito bom também, é muito da hora. E nos dá vários insights aí para escrever nossas poesias. Teatro João Caetano fica na Borges Lagoa, número 650, na Vila Clementino. Uma referência perto do metrô Santa Cruz. Não é tão perto assim, porque você tem que descer lá no metrô Santa Cruz e descer uma ladeira até o final, até chegar lá no teatro. Eu já fui nesse teatro, assisti uma peça muito legal também. Que programar para assistir essa, Gilberto? E a dica final, a última dica cultural que eu separei aqui para vocês, é uma exposição fotográfica. Exposição fotográfica Amazônia. Com nada mais, nada menos do que Sebastião Salgado, que é um fotógrafo incrível. Essa exposição, Gilberto Cruz, começou agora em fevereiro e vai até julho. Então dá tempo de colocar aí na agenda. Essa exposição está rolando ali no Sesc Pompeia, também na faixa, só chegar junto. Uma exposição que já passou, inclusive, por Paris, por Roma, Londres, e agora está em cartaz ali no Sesc Pompeia. Quem quiser curtir, chega junto, que é de terça a sábado, das 10 da manhã até as 21, e domingos e feriados, das 10 até as 18 horas. Exposição Amazônia com o maravilhoso fotógrafo Sebastião Salgado, Gilberto Cruz. E agora chegou a parte que eu gosto muito, que é a parte da poesia. E neste domingão, dia 27, separei aqui o texto da nossa querida Sui Teixeira. Ô, oh, Sui Teixeira! Sui já participou do Sarau Poesia da Hora virtual, né? Vamos ver se a gente consegue organizar aí o presencial para ela colar junto também. A Sui, ela é uma artista transdisciplinar em formação, com trabalhos nas áreas de escrita, poesia, prosa, dramaturgia, música, teatro. Ela escreveu e atuou na peça Deixa Mãe, que eu invento meu nome, foi em 2019. Realizou o show online Luau Solar da Sui, em 2020. E participou também como cantora do show Calu Não Anda Só, na Capital do Desespero, o ano passado, em 2021. Inclusive, está disponível aí no YouTube para quem quiser conhecer um pouquinho mais do trabalho da Sui Teixeira. Ô, Sui, gratidão, gratidão mesmo por ter mandado esse texto aqui para a gente poder partilhar com as outras pessoas no programa Meu Caro Amigo, Rádio Cantareira FM, canal Poesia da Hora. Gratidão mesmo. Eu peço licença para ler seu texto. É mais ou menos assim, Gilberto Cruz. Tem hora que tudo que eu quero na vida é dizer que te amo. Como agora, no silêncio do quarto, meia-noite e meia, as luzes da casa apagadas. Eu com vontade de te dar um abraço, dois mares no rosto, porque às vezes é pelos olhos que eu transbordo. Esse sentimento que prometi nunca mais segurar. Aí percebo que não te ligo, porque você deve estar dormindo, porque tomou seu remédio e conseguiu um sono super bom. Não só pelo remédio, mas porque amanhã a gente vai se ver de noite. E a gente está com os nossos planos lindos e a gente vai realizar cada um e vamos ter um lugar para ficarmos juntos e dividir muitas histórias pela vida fora, pela noite afora, pela arte adentro. Então, passa um ônibus na rua de casa, um barulho infernal invadindo o quarto, e eu tô aqui, lembrando do seu riso, do seu olhar sério, do jeito de você andar, dos formatos e movimentos e pelinhos do seu corpo. E fico com uma alegria imensa só de já ter te abraçado, só de já ter sentido o seu cheiro e de já ter falado tantas vezes que eu te amo, de ter conseguido ser sincera e ter estado ao seu lado como as duas pessoas que somos, as duas pessoas corajosas
de frente para a vida que somos. Você, alquimiste da transformação de si mesmo, Menini, NB, não mono, talentose como poucas pessoas na vida, capaz de irradiar uma energia que leva todo mundo a te seguir com os olhos. E mesmo depois que some, que leva junto o pensamento e o coração da gente. Tem horas que tudo que eu quero é dizer que te amo, mas é 00h30. E para não te acordar, eu guardo esse desejo na caixinha de música que é o meu coração. E só dou corda um pouquinho mais para que ela possa tocar na hora longe, que de verdade eu encontrar você. Nossa Senhora, Gilberto Cruz, que texto lindo! Ah, meu coração chega a estar batendo forte aqui, meu Deus do céu. Gratidão, Sui, maravilhosa! Gratidão, Gilberto Cruz, por mais esse boletim. A gente se vê numa próxima da próxima, domingo que vem, a Romeica. Valeu, gratidão. Fui!